dia, pessoal. Hoje nós vamos apresentar o projeto da turma 2D. Ele consiste no labirinto elétrico. Para participar desse projeto, eu chamei meus amigos Molina, Gustavo, Mariana, Carlos e João. O projeto consiste em conseguir passar esse arco por todo o labirinto sem tocar. Vocês podem ver quando toca, tem um sinal elétrico e sonoro. O desafio vai ficar mais difícil. Todos os participantes irão completar o circuito, mas a gente vai contar quem errar menos. Quem errar menos será o campeão. É um. Ó, aqui não tem como passar, hein? 3. Aqui ó, não tem como passar. 7, 2, hein? 2. 33. Ó, vocês estão analfabetos, hein?
Dois. Mas vai lá, segue embaixo. 2. Não desiste não, cara. Tá levando choro? Calma. Calma. E ela vai ganhar o quê? Aula de balanço. Ela vai ter esse estilo inteiramente novo. Foi?